A bondade não requer de promoção. Caridade a gente faz sem estar falando. Não precisa se amostrar para todo mundo. Feita ator que faz sucesso interpretando. Cada um é o que é, e você é, os seus gestos, sem ninguém estar lhe olhando. Esse cara aqui é muito querido, que o Brasil todo já conhece. E olha, nós que somos nordestinos, temos o maior orgulho dele. Sabe por quê? Porque ele fez com que a gente não tivesse vergonha de nada. E principalmente de ser nordestino. Não é isso, Bessa? Eu acho que o meu trabalho, quando eu comecei na internet, Sim. mas já tinha uma raiz muito forte na minha vida. Eu sou cordelista, sempre atuei com essa vertente da cultura nordestina tá em destaque. Então, fiz teatro e as peças que eu participava eram sempre focadas em cultura nordestina. E a internet possibilitou isso, levar a identidade do povo nordestino para as redes sociais. Em 2011, praticamente não existia. O povo tinha um certo medo de assumir a nordestinidade, de assumir esse espírito que é ser nordestino, esse estado de espírito que é ser nordestino. Então, a ideia foi essa, criar um projeto e reunir 1 milhão de pessoas para defender e divulgar a cultura do Nordeste, numa cidade de 18 mil habitantes, que é o meu Alto Santo. Foi de lá que eu comecei esse sonho e continuo colhendo os resultados. Pois bem, Chimburrinha pensa cambaleando, arrodeando o pé de pau do oitão lá de São Vicente, deu um trupicão, ligado, arrancou logo o caboclo dele. E você viaja pelo Brasil, você dá palestra, mas você não sai da sua cidade, você não. Você falava para mim que não deixa suas origens. A origem, a família, aquilo ali é importante. Aquilo ali é que te dá força para tu dar continuidade e hoje dá palestra no Brasil todo? É daquela fonte que eu bebo, né? Eu bebo da fonte da cultura do povo. Tem até uma frase que diz: o nordestino tem muito isso. O nordestino diz: eu posso até sair do Nordeste, mas o Nordeste nunca vai sair de mim. Então eu tenho isso dentro de mim também. Eu posso até um dia ser forçado profissionalmente a ter que sair do meu Alto Santo, mas o Alto Santo, o povo, a matutice, isso aí nunca sai de mim, porque isso aí é minha essência, é minha raiz. E hoje eu viajo o Brasil todo com palestras. Esse trabalho que eu comecei na internet, Na Nação Nordestina. a página Nação Nordestina, me possibilitou isso, me Sim. possibilitou poder falar olhando no olho das pessoas com as minhas palestras, me possibilitou chegar a um programa de renome nacional. Então, tudo isso com muita verdade, com muita sinceridade. A sinceridade da essência do povo nordestino, ela cativa. Então, nós não precisamos ser personagens de nada. Tá gravando? Tá. Então vamos de novo, vai. O que é que você gosta mais de divulgar do nosso Nordeste? Gosto muito de divulgar o que eu chamo da essência do povo. Sim. Eu falo até nas minhas palestras. Eu gosto muito de contar as histórias dos doidos, dos mentirosos, que toda cidade pequena tem, né? O doido oficial, o corno oficial, a quenga oficial, tem tudo. Então isso aí é a riqueza do nosso povo. É dessa fonte que a gente bebe. E a sabedoria, a alegria, toda essa irreverência que o nordestino tem, vem disso. Se você for olhar os grandes nomes da dramaturgia, os nomes que saíram do Nordeste, do humor, da dramaturgia, de tudo, eles se inspiraram no povo. Ali são personagens reais. Então você pega um Chico Anísio da vida, inúmeros, inúmeros, inúmeros personagens de Chico ele conheceu. Ariano Suassuna dizia, por exemplo, que o Chicó do Alto da Compadecida existiu e o nome era Chicó e era mentiroso daquele jeito. Então, nós temos muito isso, nós temos uma fonte, um baú tão rico que é o nosso próprio povo. Seja quem for o corno que invadiu essa igreja, venha cá pra fora que é pra eu lá parar o chifre. Vai conhecer o que é um macho. Porque comigo eu volto é por dentro. Que nem pavio de velha e tal de macaxeira. Tá aí duas coisas que eu não sabia. Uma que eu era corno. Outra que defunto falava. Fama é uma coisa completamente diferente de sucesso. E eu sempre busquei sucesso. Sempre busquei sucesso. Então, um padeiro que tem a sua padaria e ele é realizado com aquilo, ele pode obter sucesso. O borracheiro, ele pode ser um borracheiro de sucesso. O mototaxista de sucesso, um médico de sucesso. Então, fama não tem nada a ver com sucesso. E é essa a minha luta. Para mim, sucesso é defender meu povo. E graças a Deus, nesse ponto, eu acho que eu obtive sucesso e vou continuar na luta para que esse sucesso continue. Eu queria que você deixasse a mensagem pro meu povo, pro meu telespectador. Eu digo muito, quando eu falo de Nordeste, eu falo do poder do não. Porque nós nordestinos, nós já nascemos diante de diversos nãos. Nós nascemos numa região que é castigada pela seca, nós nascemos diante de um preconceito de fora do Brasil, nós nascemos numa região onde existe uma distribuição de renda muito, mas muito precária, onde tudo,
tudo parece estar contra nós. Então, o poder do não, o poder do não é muito forte. É isso, são as adversidades, são os nãos que nos torna tão fortes, que faz o nordestino ser o nordestino. Eu gosto muito de uma citação do poeta Petrúcio Amorim. E Petrúcio diz, o sim constrói, mas o não constrói muito mais. Então, use os nãos como vitamina. O nordestino é, acima de tudo, um forte. Beleza, querido. Mais sucesso para você. Obrigado por esse momento aqui de Nordeste, da nação nordestina. Eu junto aqui com você, Cearense Cabelo da Peste. Eu que agradeço. Muito obrigado. E um cheiro no oi de cada um que está aí do outro lado. Morreu Maria Preá.